Celebração dos 45 anos assim, da era do Sindicato dos Administradores do Estado do Rio Grande do Sul. E hoje o grande destaque é Alexandre Maia Tubino, administrador. Alexandre, uma mensagem desses 45 anos, para os próximos 45 anos do sindicato, que é um sindicato que tem no seu DNA a transformação, a conexão e, acima de tudo, um sindicato que tem visibilidade, representatividade e credibilidade com a sua classe, não é isso? É isso. Eu sou um dos diretores mais antigos do sindicato, estou há 25 anos como diretor e tenho muita honra em completar esses 45 anos com tudo que nós estamos produzindo para a classe trabalhadora. E hoje nós temos assim a tecnologia, tem ferramentas hoje, e o administrador hoje que está no front passou a ser estratégico para todas as decisões de pequena, média, grande empresa, privada ou até pública, não é isso? Sim, sem dúvida. Ferramentas revolucionou a nossa categoria e todo mundo tem que estar atualizado. E nós temos os cursos de conhecimento exatamente para botar a nossa classe em evidência.